A quadra política brasileira, Rômulo, ela está cada dia mais tensa. Cada dia mais tensa. O político vulgar não alerta o povo. O político vulgar não enfrenta a opinião pública dominante, que é manufaturada pelos meios de comunicação. O Jornal Nacional mente todos os dias para 60 milhões de pessoas à noite. E nós aqui no Duplo Expresso vamos falar para 30, 40, 50 mil. 100 mil. É pouco, mas isso é fundamental. Não é por falta de aviso, reflexão e discussão que nós estamos fazendo a nossa parte. Eu acho que isso é fundamental. Chegará o momento de uma disputa aberta. Está ali, se avizinha. Tal como a gente pode ver as tempestades, se avizinha. Nós não vamos ser. Nós temos que nos armar para isso. Nós temos que nos preparar para esse combate. E é isso que nós temos que fazer. O exercício da crítica agora é aquilo que está ao alcance das nossas mãos. Vamos plantando sem cansaço, sem temor, sem perda de isolamento, temor de isolamento. Vamos acompanhar com as nossas convicções. Ganhar ou perder com as nossas bandeiras, nunca com a bandeira alheia. Porque se a gente perde com a bandeira alheia, fortalece a classe dominante. E se a gente ganha com a bandeira alheia, fortalece também. Então nós temos que ter uma esquerda, Roma, que levante as bandeiras nossas, as bandeiras da Revolução Social, da Revolução Brasileira. Essa revolução que vai ser feita pelo nosso povo. Que não é uma, nós precisamos de uma vanguarda política, mas precisa a emergência do povo na história. Esse povo está acordando, hein? Quero chamar a atenção para isso finalmente, Roma. O povo está acordando cada vez mais indignado. Ele não está encontrando o tradutor no mundo político, no sindicato, nas associações de moradores, nos movimentos populares, na mídia. Ele não está. Quero dar uma reflexão aqui que é uma dose de otimismo. Na crise de 2001 na Argentina, o descalabro do sistema era tal, o descrédito da comunicação de massa era tal, que uma pequena rádio comunitária chamada Rádio Tribo, meus amigos, estou lá mandando um abraço para eles, se tornou um espaço extraordinário de mobilização da opinião pública e da ira popular. Não estou vaticinando aqui o futuro do Duplo Expresso, mas eu quero dizer, aos poucos, as pessoas vão consolidando posições e, no momento de crise, é claro que o imperialismo pode nos tirar do ar, não tenha dúvida, mas até o dia D e a hora H, nós vamos estar falando. Isso que é o fundamental, criar a consciência o tempo inteiro, fazer aquilo que está ao alcance das nossas mãos. Não adianta colocar planos mirabolantes, programas extraordinários. Nós temos que trabalhar diuturnamente para fomentar uma consciência crítica, abandonar uma consciência ingênua. Eu acho que isso que é o fundamental. E se estamos armados disso, não há nenhuma possibilidade que o desespero tome conta, que a desilusão tome conta, que o desânimo tome conta. Nada. Vamos manter firme, acesa a chama da Revolução Brasileira, tocando para frente, enfrentando e tendo que também reconhecer nossas limitações. Mas não para prostrar-se, não, para dizer, escuta, as limitações minhas não são minhas, são as limitações da conjuntura, da situação política, da nossa debilidade, que não chegou aqui por acaso, a responsável. Por isso que eu digo, esses políticos vulgares, Lula, em primeiro lugar, Haddad, Ciro, que está toda hora costeando o alambrado para esse negócio aí, os aprendizes que estão se pavoneando embaixo, inclusive no meu partido, com a mesma ladainha, com o mesmo discurso, os políticos vulgares, nós temos que impugná-los, fazer a crítica abertamente, como eu estou fazendo aqui. E como você também faz, e outros que você convida para cá, e como o Wendel Pinheiro também faz, que já deve estar entrando aí, eu acho que essa é a nossa função, Rom. Fazer aquilo honestamente, com rigor, com precisão, com compromisso revolucionário, aquilo que está ao alcance das nossas mãos. O que não está, não sei. O futuro vai nos compensar? Tampouco sei. Mas tenho clareza. Não com essa bobagem, eu estava ao lado da história. Do lado certo da história, você vai se comprometer depois. Eu fiz aquilo que estava ao alcance das minhas mãos. E nas piores situações, sempre há algo a fazer. E é esse compromisso que nós temos que manter aceso. Estimado Rômulo, Expressionautas, é um prazer estar com vocês aqui.